The sexy lady. Sexy girl. Oh, Percy Platinum. De novo. Quem telefone tocando? Eu sou filmando aqui. Alô? Who's calling? Oh, hold on a minute, one moment. So you? Yeah, desculpe, pera, essa coisa acontecendo, vida, coisa na vida, você sabe, nunca pode saber o que aconteceu quando. Mas olha, domingo, esse domingo, o filmando de novela, Marieta, vai começar. Sim, vai começar. A primeira episódio vai sair 9 de abril 2014. 9 de abril 2014. A primeiro episódio de novela vai sair. Esse episódio vai sair 7 horas da noite aqui no Marieta. E para o mundo todo, você só vê que hora está onde você está. 7 horas aqui no Marieta. Novela Marieta. Primeiro episódio. 9 de abril 2014. E depois disso, toda semana, todos 7 dias, vai sair um novo episódio de novela. Muito obrigado pelo seu suporte. Eu quero agradecer todo mundo, pessoas em qualquer país do mundo suportando essa novela. Nós já temos bastante gente suportando a novela. Muito obrigado. E aguarde. Vai começar filmando este domingo. E vai dar você uma viagem bom demais. Então, hein? Precisa ganhar, porque o unicórnio de dentro fica caindo toda hora. Tá bom. Tchau, tchau, gente. First class. Ei, oh! Mulheres, para de pedir meu número de telefone. Eu sou homem casado, eu respeito o relacionamento de casamento. Olha, quero falar oi com a família de Patrick. Coragem. Da Brasil, oi, oi da família de Francisco Mario, nosso cantor de novela, oi. Ele fez música sobre novela Marieta, oi família de Francisco Mario, oi da família de Patricia Wood, aqui nos Estados Unidos, com dois meninos, garotinhos, bonzinhos demais. Oi para a família de Karine D'Ambroschi, dentro do Brasil, oi da família de Lydia Campos, Kayla, Lauren, oi. Tem mais nomes chegando aqui perto, em breve. Oi, Karine, Joana, meus irmãzinhos. Oi, Kátia, irmãzinha. Novela Marieta, em breve.